Irmãos, hoje eu vim falar sobre a prova de Deus. A prova que Deus amou o mundo. A prova que Deus amou a mim e a você, mesmo sabendo como era o nosso estado, a nossa situação, antes de conhecê-lo. Eu quero ler a Bíblia com você e deixar esse versículo para a sua meditação, para que a sua vida seja abençoada. Aqui, olha, aqui está em Romanos, no capítulo 5, no versículo 8, que diz assim: mas Deus prova o seu amor para conosco. Como que é essa prova que Deus tem para conosco? O apóstolo Paulo diz assim, que Cristo morreu por nós. Cristo morreu por nós. Essa é a prova de Deus. Ele morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Do jeito que você é, a situação que você se encontra, não sei o seu estado, mas saiba de uma coisa. Saiba de uma coisa. Deus amou você, sabendo o seu estado e a sua situação. E o seu sangue nos livra e nos limpa de todo o pecado, de toda a transgressão. Essa é a prova. Jesus morreu por amar você. Talvez você não tenha ninguém que te ama, ou talvez alguém lhe decepcionou, mas saiba, Jesus ama você, mesmo sabendo que você é pecador, morreu na cruz do Calvário, te garantindo a salvação. Que Deus te abençoe. Em Cristo Jesus, fique na paz.